100 km por hora! Olha só aqui! Pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Eu sou Roberto Bessa, você está no Trilhas e Mochilas. Se você já nos segue, já nos acompanha, meu muito obrigado. Se ainda não, se inscreve aqui embaixo, deixa aquele joinha, um comentário muito bacana. Eu tô aqui, ó, no Ajax, a gente está fazendo a travessia Petrópolis-Teresópolis. Hoje é o primeiro dia, fazendo a subida até o Morro Açu, onde a gente vai acampar lá. Amanhã vai fazer a travessia até o Sino. Para quem não sabe, hoje eu estou gravando no dia 30 de dezembro de 2019.
minha última trilha do ano, e eu só volto ano que vem. A gente vai passar o ano novo lá na Pedra do Sino, em Teresópolis já. Bom, pessoal, ainda tem um trechinho de caminhada, são 3 quilômetros daqui até o Açu. Tá puxado, a gente tá com peso, as mochilas estão ali. Lá tá o casal que eu tô guiando. E é isso aí, vamos lá, acompanhem. Eu vou deixar no final as fotos para vocês, tá bom? Então, vamos lá. Lá atrás, ó, a primeira vista dos castelos. Aquele ali são os castelos do Açu. É pra lá que a gente vai acampar e passar essa noite. Chegamos agora aqui no Chapadão. A gente vai encarar ainda aquela subidinha ali. E é isso aí. Pessoal, Castelos do Açu. Já mostrei algumas vezes para vocês aqui no canal, mas dessa vez é para fazer a travessia.
aqui no Morro Açu, ó. Não consegui chegar até o cruzeiro a tempo. O cruzeiro tá ali. Mas foi bacana.